Três pessoas foram presas por suspeita de envolvimento com a exploração sexual no bairro Santo Agostinho. Segundo as investigações, há 16 anos, a casa de prostituição se passava por um lava-jato e só foi descoberta depois de denúncia anônima feita ao Ministério Público. Vândalos promoveram destruição em vários pontos da capital nessa tarde. Na rua Gonçalves Dias, lixo foi espalhado pela via. Vidros do Cine Belas Artes foram quebrados. Pelo menos quatro pessoas, uma delas um policial militar, ficaram feridas. O outro, um fotógrafo da agência de notícias inglesa Reuters. Os vidros desse restaurante também foram quebrados. Na Avenida João Pinheiro, cerca de 200 manifestantes que foram cercados pela polícia promoveram muita destruição. Duas agências bancárias foram depredadas. Nem o Detran foi poupado. Uma viatura foi destruída, pichada e virada. Nessas imagens feitas por um cinegrafista amador, o um momento em que cerca de 200 manifestantes viram e destroem a viatura. O chefe do Departamento de Trânsito, ainda assustado, falou sobre o ato de vandalismo, mais uma forma de manifestação que a gente repudia e vai tentar combater o máximo junto com a Polícia Militar. Os manifestantes voltaram a se concentrar na Praça 7. Aos poucos, os militares foram fechando o círculo aos manifestantes. Um helicóptero da PM acompanhava toda a movimentação. De repente, correria. No quarteirão fechado da Praça 7, dois manifestantes que estariam depredando o patrimônio foram detidos. Conduzidos, um deles negou qualquer envolvimento. Não fiz nada, cara, não estava na manifestação. Além desses dois rapazes, um terceiro também foi preso na Avenida Amazonas, suspeito de promover destruição e baderna. A situação ficou tensa até o início da noite. A polícia militar se manteve no local e no entorno da Praça 7, para evitar que os baderneiros promovessem mais destruição. O capitão da PM já recebeu alta do hospital da Polícia Militar. O repórter fotográfico continua em observação no hospital João 23. E o repórter André Salles está com o tenente coronel Alberto Luiz para falar das ações da Polícia Militar nos protestos de hoje. Boa noite para vocês. Boa noite, Monique. Boa noite a todos. Pois é, coronel, depois de tudo que a gente viu, o que a Polícia Militar tem de balanço? O balanço é que nós vimos acontecer abusos, tivemos alguns lugares depredados, mas. Prisões e apreensões foram realizadas. A polícia não perdeu seu foco de razoabilidade e proporcionalidade na sua ação. Vamos ser vigorosos, mas sem perder o foco da legalidade. O excesso só pode ser cometido por vândalos, por bandidos. E a ação da polícia tem que ser atuada, agida, pontualmente, visando o quê? Acabarmos com essa ousadia, mas sem perdermos a legalidade a qual nós aplicamos e estamos submetidos a ela. Tenente Coronel, quando se fala nas apreensões e também nas prisões, a gente vê que o número é muito inferior ao que a gente viu de vândalos, pessoas depredando realmente. Como fazer para identificá-los? Primeiro que a polícia haja sob uma, um protocolo de atuação e uma disciplina tática. Nós temos imagens e vamos agora. Passá-las para a Polícia Civil e, em conjunto, localizar, identificar, prender e apreender e tirar esses vândalos, esses bandidos e bandidinhos da rua, para que as pessoas que queiram é, se vocalizar, manifestar pacificamente, possam fazê-lo. Tá certo. Muito obrigado ao Tenente Coronel Alberto Luiz, o assessor de comunicação da Polícia Militar. Eu volto com você, Monique. Obrigado. Boa noite para vocês. A seguir, a opção dos turistas para conhecer melhor Minas Gerais. O Jornal Band Minas volta já já. Agora sim, 8h39. Jornal Band Minas.